seminário Desafios e Potencialidades da Cadeia de Valor da Castanha do Brasil, no noroeste do Mato Grosso, é uma ação que vinha sendo planejada já há algum tempo pelo interesse de diversas organizações em discutir o futuro dessa cadeia aqui na região, tanto organizações comunitárias como organizações do terceiro setor que executam projetos aqui nessa região. Nós convidamos, portanto, o Instituto Centro de Vida, que é o ICV, que tem projetos aqui nos municípios de Cotriguaçu, de Colniza. Convidamos também o Pacto das Águas, que é uma outra organização que trabalha com os povos Riquibatsa e os seringueiros da Reserva Extrativista Guariba Roosevelt, já há algum tempo. E para representar os povos indígenas e agricultores familiares dessa região, nós convidamos 5 etnias, que são representantes dos povos Apiacá, Caiabi, Munduruku, Cinta Larga e Riquibatsa. Também participaram mulheres da Associação de Mulheres Cantinho da Amazônia, que trabalham no beneficiamento de produtos derivados da castanha do Brasil, e representantes da Copavan, da Cooperativa dos Agricultores do Vale do Amanhecer. Aí foram convidados também agricultores, organizações de agricultores familiares de outros municípios, como, por exemplo, o município de Cotriguaçu, onde há uma associação que trabalha na coleta, no extrativismo da castanha do Brasil. A gente tentou trazer isso bastante nesse encontro, né? Momentos de diálogos internos entre esses, dentro de cada grupo, né? E momentos de troca entre esses grupos, para eles poderem ter esses momentos de reflexão e de amadurecimento de uma situação, né? No caso aqui, a caracterização da cadeia, a situação da cadeia da castanha hoje, né? E momentos de troca entre os grupos para entender como, qual que é a visão do outro, né? Então, um dos interesses desse seminário, em primeiro lugar, foi fazer um retrato atual da condição, da situação dessa cadeia de valor, quais são as dificuldades, quais são as potencialidades, quais são os planos de futuro. E, em segundo lugar, e um dos principais objetivos, apresentar o fundo rotativo que a Associação de Desenvolvimento Rural de Juruena está criando agora, para essa próxima safra, com apoio da CLUA, que é uma organização de alianças que apoiam atividades em questão de mudanças do uso da terra e de equilíbrio do clima. Essa é uma iniciativa muito interessante na medida em que a gente pode ter uma rede de colaborativa com articulação política e também no campo da estruturação da cadeia produtiva, de uma transição de uma forma linear para uma forma em rede, onde vários parceiros vêm contribuir com a sua maior expertise. Os povos indígenas e tradicionais com a sua expertise, com a produção de castanha de boa qualidade, e os agricultores familiares com uma expertise extrema na questão do beneficiamento e esses grupos na busca de mercados mais justos para esse produto da floresta. Eu enfrento muito dessas que atravessador, que leva castanha, leva a produtos e leva baratos. Bom, a proposta da formação da rede é uma proposta muito interessante, de primeira mão, na questão da união dos povos, né? Além dos assentamentos, além dos ribeirinhos, os povos indígenas. E como a gente vê, a cadeia produtiva da castanha, ela, cada dia que passa, ela vem se transformando, né? Era um pequeno negócio, hoje é um negócio muito grande, né? E a pressão está vindo, nós estamos sofrendo com isso, os atravessadores, e assim, muita gente sai perdendo com essa divisão de pessoas, né? Ligadas a um ao outro, cada um pensando em si próprio. E eu acho que a rede, por sua vez, ela vem a nos dar força e a nos unir. Por que não os povos das florestas também se unirem para ter essa força? Porque só a gente junto é que nós vamos conseguir mostrar o potencial da floresta em pé para os governantes do nosso estado. A gente percebe, então, né, na conversa com os diferentes grupos, que começa a surgir essa ideia, ou se consolidar essa ideia, de que juntos somos mais fortes, né? Que você pode, em rede, especificamente no campo comercial, você buscar melhores contratos que levem em consideração os valores culturais e ambientais agregados a esse produto,
considerando a castanha mais do que um mero alimento. A castanha, ela significa muitas outras coisas. E essa rede, com a escala de produção, possibilita, então, a gente levar essa bandeira para fora da região, né? Numa luta que é muito maior, ou seja, dignidade para os povos da floresta e que a floresta possa permanecer. Grande parte desse grupo de organizações convidadas para participar desse seminário já vinha desenvolvendo um trabalho no âmbito de diversos projetos que passaram por essa região, apoiados, por exemplo, pelo Programa das Nações Unidas para o Desenvolvimento, pelo Programa Petrobras Socioambiental, pelo próprio Fundo Amazônia e agora nessa nova experiência com a CLUA. Então, essas organizações, todas juntas, têm um histórico de pelo menos 15, 20 anos de trabalhos com projetos socioambientais, né, onde toda uma estruturação foi construída para desenvolvimento dessa cadeia de valor. Nós tivemos um projeto, o mais sólido mesmo foi o projeto Sentinelas da Floresta, né? Tivemos aí há três anos sequentes, né, terminou agora o ano passado, um projeto que consolidou, que atraiu a comunidade, que houve capacitações, que realmente funcionou. Os técnicos que trabalharam junto com a gente eram muito pacientes com nós, né, que enfrentou junto com nós as dificuldades, viu a grande realidade nossa. Até o coordenador dos projetos, algumas vezes na aldeia, como que era a realidade de da aldeia, como que funciona dentro dos castanhais. Eu acho que esse projeto buscou muito além do que a gente esperava, né? E foi muito positivo nesse sentido, uma vez que já tinha uma noção de como é que eram os povos tradicionais aqui da região, para facilitar esse trabalho, respeitando a particularidade de cada um, respeitando a forma de organização de cada associação que está envolvida, respeitando as pessoas que estão à frente desse projeto. E para nós, os facilitadores, que estamos aqui há bastante tempo desenvolvendo esse trabalho, foi uma grande experiência, um aprendizado imenso participar de todas as etapas desse trabalho, onde nós tivemos a oportunidade de envolver com gestores públicos, desde em nível do governo federal, do governo do estado, dos governos locais, dos municípios, com essas comunidades, as lideranças, as organizações nas diferentes etapas, né, de evolução do trabalho. Quanto ao assentamento, né, do Vale do Amanhecer, onde foi executado o projeto, foi de grande valia, né, porque cresceu mais a infraestrutura, as vendas da castanha e ajudou aqueles produtores que tinham que sair de lá para se deslocar trabalhar na cidade. Hoje eles trabalham na fábrica, né? Então a renda tanto das mulheres como de jovens melhorou muito com a ajuda desse projeto Sentinelas, né? Historicamente, a gente sabe que os povos indígenas têm sofrido com a questão das organizações, né? As organizações, se criam muitas organizações e muitas não vão para frente justamente por causa da questão da administração, da gerência, dos recursos, da transparência. Além do conhecimento, além de entender o que a comunidade passa lá dentro, né? Eles têm esse entendimento, essa clareza, eles estão passando para nós a cada dia que passa a transparência do que é o trabalho, né? De como trabalhar em comunidade, de como ser pessoas corretas diante da comunidade, né? Que coisa, que legal, né? Que justo. Não trazer assim e coisa ilegal, prejudicando em ambiente, prejudicando na aldeia. Não, então, eu acho que seria importante, seria que continuidade desses projetos, né? Bom, a Copavam
ela vem estudando uma forma de valorizar a castanha nas áreas indígenas, né? Valorizar o trabalho cada vez mais deles, para eles não ficarem na mão dos atravessadores, né? A Copavam vem pensando e estudando uma forma. Isso chegamos a uma... discutimos bastante com a presidente, a Luz Irene, né? E chegamos a até fazer uma proposta, que eles se organizar nas associações deles, estando com as associações fortes, né? A gente faz uma parceria, metade da castanha dele vem para a Copavam e a outra metade a Copavam beneficiaria para eles agregar mais valor. Ou seja, nós estamos fazendo uma transição desses sistemas individuais de venda, onde normalmente o castanheiro é sempre explorado, para sistemas para formar lotes coletivos, onde eles são agregados, são capitaneados, né, liderados esse processo pelas associações desses povos. Tem como aplicar, levar o conhecimento que o pessoal tem aqui já, usar as estratégias de fortalecimento que eles estão usando para aplicar em outras áreas, em outras culturas. Então, tudo depende muito de uma boa negociação, né? Todo mundo está muito satisfeito, porque isso não ajudou só o assentamento. Isso ajudou o município em si. Isso fez com que o município crescesse e valorizasse mais o que nós temos aqui dentro do nosso município, ao alcance das nossas mãos. A gente está aqui visitando e o pessoal está tendo conhecimento da importância dos indígenas para uma cadeia de produção que vem gerar economia, renda e desenvolvimento cultural sustentável para a região.